febre? E chegou o grande dia. Chegou o grande dia da gente descobrir qual vai ser o nosso bebê. Sexo do bebê? Nome ainda não decidimos, então vamos descobrir depois. A gente fez uma decoraçãozinha aqui, rapidinho. Rapidinho, tá só nós dois aqui mesmo em casa. E a gente vai colocar fumacinha agora pra descobrir o que é. Vamos ver. O que vocês acham que é? Deixa aí no comentário antes. Novidades que vai aparecer. Provavelmente vai ser o nome, né? É. Agora vamos escolher o nome.